Jag kom på alla håll. Också. 14 känner en bra grepp. 9 och Hope. Det kommer att ta den sista biten, men vi greppet har. 9, Hope and Dreams. Wow. Olha que live. Se Betten Soul, se Tarema, Messinheiro de Cadman. É um de futebol, nem precisa. Olha o Harry Boy, ó. Olha o Harry Boy, ó. Fixa calossa, ó. Olá, hein? Ó, vim na Harry Boy. Um de embora. Hein, ó, vim na Harry Boy. E lá? Oi, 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 oi. Ah, é, ó, teguei. É fantástico. Tá aqui, ó, teguei. O Harry Boy. Sou bilda. Sou que horroroso. Foi um gol pro Laré. Eu cheguei pra Fogo e Freio. Ala Fogo, Glamiglota. Tá. Licatilha, lá. Cheguei pra Harry Boy.